A Ecorrio Minas informou que segue atuando nos serviços de conservação das rodovias, com obras programadas para esta semana até o dia 10 de dezembro, que incluem intervenções em diversos trechos do Rio de Janeiro e Minas Gerais. Os trabalhos de reparo e recuperação de dispositivos de drenagem acontecem nos quilômetros 490, 530 e 588, nos dois sentidos da via, com interdição de acostamento passando por municípios como Inhapim, Caratinga e Manhuaçu. Também estão sendo realizados serviços de terraplanagem em trechos que alcançam os municípios de Miradouro, Muriaé e Laranjal. Além disso, ocorrem obras da Praça do Pedágio, no quilômetro 664, na altura da cidade de São Francisco da Glória, com atividades de terraplenagem, pavimentação e edificação, com eventuais intervenções de Operação Pare-Siga. Alguns trabalhos são realizados em período noturno. É importante estar atento à sinalização e desvios nas rodovias. Em demais trechos das rodovias do Rio e Minas, também ocorrem trabalhos como fresagem e recomposição, limpeza de drenagem, recuperação de terraplenos e pavimento. Na maior parte dos trechos, os trabalhos ocorrem de 7 da manhã às 17 horas, podendo se estender até às 22 horas em alguns pontos. Ainda segundo a empresa, existe a possibilidade de ocorrer operação pare-siga com a circulação alternada de veículos. A Ecorrio Minas solicita aos motoristas que dirijam com atenção e reduzam a velocidade nos trechos em manutenção que estarão devidamente sinalizados. Vale ressaltar que a programação de obras pode ser alterada devido às questões operacionais e condições climáticas.